Senhor Roberto Teixeira, certo? Exatamente, Senhor excelência. Roberto sabe do que está sendo acusado nesse processo, os fatos que são imputados ao senhor, correto? Perfeitamente. O senhor é formado em direito, sabe bem Sim. que tem o direito de ficar em silêncio, né? Há 50 anos, excelência. Então, bem mais que eu. Muito mais. É, não tô... As colegas de turma. Nós somos colegas de somos turma. Somos colegas de turma. Mas sabe também que esse é a chance aqui de explicar esses fatos, né? Então, eu pergunto se o senhor quer falar, se o senhor quer ficar em silêncio. Não, vamos falar, vamos responder, vamos falar. Né, evidente. Tá. A primeira questão que é narrada na denúncia é meio que notório, mas para o senhor explicar o relacionamento pessoal que o senhor tinha com o senhor ex-presidente e esposa. É, bem notório, eu sou amigo dele de longa data, uma relação de família, inclusive, porque me tornei padrinho de um dos filhos dele, e ao longo desses anos todos mantivemos uma amizade. Uhum. O senhor tinha mesmo a relação de proximidade com a família do senhor Fernando Bittar? Sim, também tinha com a família do Fernando Bittar. Por anos? Não tanto, evidente, óbvio, né? Mas uhum. o Fernando eu já o conhecia da cidade de Campinas, ele era relacionado com um sobrinho meu, uhum. e ele era muito íntimo dos filhos do próprio Lula, então desse relacionamento conjunto tá. que eu conhecia. O primeiro fato que é narrado aqui é a participação do senhor na lavratura das escrituras de aquisição do sítio, que uma Perfeito. Parte, uma matrícula teria sido adquirida em nome do senhor Fernando Bittar e a outra do senhor Jonas Suassuna. Perfeito. Como que se chegou ao senhor? Por que que o senhor participou da lavratura dessas escrituras? Porque, inegavelmente, eu sou advogado, milito uhum. há 50 anos e tenho uma expertise em direito imobiliário. Eu fui procurado pelos clientes, procuraram no escritório, dizendo que eles haviam entabulado uma negociação com um vendedor de um imóvel, que era exatamente esse sítio, uhum. e me solicitaram que eu os assistisse juridicamente, e foi o que eu fiz ao longo daquele período, até que se consumasse a escritura de venda e compra. Tá. O senhor já era advogado deles? Eu era advogado de uma empresa chamada Game Corp, da qual eles faziam parte, os filhos do Lula e ele também faziam parte. Tá. Aí quem te procurou foi o Fernando, foi o Jonas, foi o pai dele? Não, foi o Fernando juntamente com o irmão dele, o Calil. Me parece que foram eles. Lá se vão 7 anos, excelência. Uhum. Até onde então, detalhes, lembra. Eu me lembro mais do cerne das questões, mas os detalhes de quem entrou primeiro na sala, quem deixou de entrar primeiro na sala, essas coisas todas fogem, se perdem com o tempo. Né? Tá. O senhor se recorda se foi feito um contrato, se foi informal, dos seus serviços jurídicos? O meu serviço jurídico, eu na época examinei a documentação, elaborei um contrato de compromisso de venda e compra, foi dado um sinal, foi dado um prazo para que se... organizasse toda a documentação, na verdade a verificação da documentação estaria em condições de não trazer nenhum ônus e que permitisse a lavratura da escritura. Então foi feito isso e depois de algum tempo, trabalhado esse período todo, tirada todas as certidões, tanto as do imóvel quanto as das pessoais dos vendedores, e até inclusive com uma cautela, ele era proprietário de uma empresa de relojoaria e poderia haver a desconsideração de pessoa jurídica, até a análise da empresa dele nós tivemos que fazer para verificar se efetivamente não haveria nenhuma consequência de perseguição de execução contra a propriedade. Tá, então o senhor fez toda essa busca, mas não foi acertado, né? O senhor fez pela amizade, porque eles já eram clientes da empresa. Exatamente. Não cobrou nada além? Não foi cobrado nada além. Tá. O senhor fez pessoalmente essas buscas ou um funcionário? Não, eu tenho funcionários que fazem, mas na maioria das vezes sou eu mesmo quem faço, eu mesmo quem analiso isso pessoalmente. Tá. Porque é uma questão bastante... requisita experiência bastante, então eu quem fazia, na verdade, a maioria, eu requisitava as certidões e eu as examinava. Os custos de escritura, de registro, foram de todos imposto... pagos por eles. Por eles, pelo, o senhor diz, Fernando e Jonas. Pelo Fernando. Tá. Fernando e o Jonas. Porque o senhor sabe quem que chegou a decisão de que se pagou? Porque, segundo foi dito, a propriedade estava sendo vendida como um todo, 1,5 milhão, 1,6 milhão. Quem que decidiu qual ia comprar qual o valor que ia ser dado para cada um dos registros, se isso foi o vendedor, se foram eles?
O imóvel, na verdade, é uma questão que passa desapercebida na maioria das pessoas, mas um imóvel ele é encravado com o outro. Então, quando você trata duas escrituras, na verdade, você está falando de uma propriedade única, porque uma serve à outra. Então, uhum. não daria para você imaginar fazer a compra de um imóvel sem a outra. No mínimo, uma certidão depois de passagem. Como? No mínimo, teria que ter muito maior problema. Mas quem havia comprado e eu era o vendedor, ele já havia unificado essas duas propriedades. O que ocorreu é que o Fernando, da época, quando ele se dispôs a comprar juntamente com a família, com o Jacó, com a família dele, ele havia tentado vender um sítio que ele tinha em Manduri, colocou à venda. Uhum. Ele imaginava que teria facilidade de vender e ocorrer depois, no caso, o pagamento deste imóvel. Isso não ocorreu, aí então ele chamou esse Jonas, que era sócio dele, para poder auxiliá-lo na aquisição. E a divisão de quem pagaria, quem ficaria com uma propriedade e outra, foi até uma decisão meio prosaica. O que um pagaria que tinha de recursos corresponderia à metade do outro, e as duas propriedades, uma correspondia em número de metros quadrados e metade da outra. Então foi uma divisão assim. Mesmo uma aleatória. Tendo mais benfeitorias, o custo não, era. Não se imaginou benfeitorias, isso aqui ninguém. Eu, pelo menos na época, não imaginei que pudesse haver essas diferenças de benfeitoria. Apenas foi uma divisão, uma coisa. Como foi dessa forma, poderia ser de outra. Poderia ser ambos comprando conjuntamente, porque, como eu disse, as propriedades, a despeito de terem duas matrículas independentes, elas eram unas por conta da servidão. Uma encravada. Eles te falaram na época com que objetivo que estavam comprando, o Fernando e o Jonas? Ah, sim. Isso era público notório entre eles. Eles falaram que isso era para servir como uma chácara de recreação para a família. No caso, principalmente o Jacó Bittar. O Jacó Bittar tinha uma série de problemas na época já de doença, e eles estavam imaginando fazer com que o pai pudesse ter um local de lazer, principalmente, juntamente com a família e os seus. É mais ou menos isso que se tinha como informação. Tá. Maiores detalhes. Mas o Jonas entrou como investidor? Jonas, me pareceu que ele entrou na época, porque eu, como advogado, eu recolho a documentação, recolho as informações, procedo aos trabalhos técnicos jurídicos e também não fico perquirindo exatamente de que forma, qual a motivação, se ele viria ou não. Simplesmente eu sei que ele se prontificou a auxiliar a fazer esse pagamento daquilo que ele não tinha conseguido pela venda do sítio que era na cidade de Manduri, e eu sei que ambos participaram, compraram, estiveram no escritório, assinaram a escritura e pagaram todas as despesas relativas à lavratura da escritura. Do contrato, então o senhor já fez o contrato de compromisso de compra e venda e o senhor participou da lavratura da escritura? Sim. Quanto tempo que levou de um para outro? Havia um prazo, se não me engano, de 120 dias entre o compromisso inicial de venda e compra para a outorga da escritura, porque você teria que, à época, verificar se a documentação estaria em condições, não havia nenhuma razão para poder vetar, no caso, a compra. Até um detalhe interessante, porque como se trata de um imóvel rural, a questão ambiental é fundamental. Uhum. E naquela época, eu descobri, quer dizer, diligenciei e localizei a existência de um decreto estadual, decreto 55.662, que havia criado três parques estaduais de ambientais no estado de São Paulo, que era o Parque Estadual de Itaberaba, Parque Estadual de Itapetinga, Floresta Estadual de Guarulhos e o Monumento Natural Estadual de Pedra Grande. Quando identifiquei isso, e foi isso daqui, esse decreto era de março de 2010, os próprios vendedores não tinham consciência de que havia isso daqui. Pegava uma área da propriedade. Pegava, não sabiam que existia isso. Há um só tempo, coincidentemente, eu também estava assessorando um outro cliente que tinha um imóvel na cidade de Bom Jesus dos Perdões. Então, dentro daquelas providências que eu havia tomado, de identificar e verificar se a propriedade estava em condições de ser lavrada de escritura sem trazer nenhum problema maior,
identifiquei que aquele Parque Estadual de Itapetinga abrangia os municípios de Atibaia, Bom Jesus dos Perdões, Mairiporã e Nazaré Paulista. A área era 10.191 hectares. Então, na época, para se ter uma ideia das necessidades e preocupações que se tem, eu me lembro que na época, em outubro de 2010, eu havia mandado encaminhado um e-mail para o advogado e para o vendedor Adailton, pedindo exatamente que ele regularizasse, oferecesse explicações sobre a regularização fundiária do imóvel do senhor Adailton, porque poderia estar pegando aquele imóvel lá. Certo? A despeito disso, depois eu contratei um engenheiro agrônomo, e ele então fez um levantamento e concluiu que efetivamente aquela propriedade não se encaixava dentro dessa área. Por pouco não foi vetado. Como eu disse, eu estava assessorando dois clientes. No outro cliente, São Bom de Jesus dos Perdões, eu vetei porque a área estava envolvida. Então são cuidados como esses que a gente tinha que tomar. E esse engenheiro agrônomo que o senhor contratou, o senhor que pagou? Não, todas as despesas foram arcadas por eles. Do escritório, cada despesa que é efetivada, o cliente paga diretamente, ou se paga, eles ressarcem imediatamente. Tá. Eles, que eu falo, é que o senhor não qualquer tinha, cliente. É que o senhor não tinha um contrato com o Fernando Bittar ou com o Jonas Suassuna de assistência jurídica nesse caso concreto, né? Sim. Mas o senhor repassava, Excelência, então... Excelência, mas eu não necessito escrever um contrato para saber que o cliente é capaz de cumprir, de fazer isso. Tem honra para poder cumprir isso. Aliás, porque eram valores menores, pequenos. Tá. Por exemplo, a lavratura de escrituras, despesas todas, eles deram os cheques diretamente, inclusive. Para o cartório. Para o cartório, para as pessoas que... Tá. Pagamento dos impostos. E o tabelionato era o que o também, senhor prestava, o senhor que prestava serviço para o senhor com mais habitualidade. Com mais habitualidade, porque era um escrevente que realmente era inteligente, capaz, entendia dessa matéria e facilitava. O senhor que escolheu porque facilitava, já conhecia o trabalho. Porque ele já trabalhava para mim em outros assuntos. Tá. O senhor participou da lavratura, então, fez o contrato de compromisso de compra e venda, fez as escrituras. Quando Fernando Bittar se tornou proprietário do sítio, o senhor ficou sabendo que ele emprestou ou conversou com a dona Marisa, talvez com o senhor presidente, não sei, alguma questão de lá armazenar as coisas do senhor presidente? Sim, havia sido dito na época, eu me lembro que haviam conversado no sentido de que eles ofereceriam para o presidente para armazenar alguma das coisas que ele tinha dentro do... que teria direito a retirar do tempo que ele havia exercido a presidência da República, alguma coisa nesse sentido. Ia ser armazenado no sítio? Alguma coisa seria armazenado no sítio. O senhor chegou a visitar o sítio daí? Nesse sentido, não. Olhando essas coisas, não. Mas no sítio eu cheguei a visitar quando fui tomar essas providências todas de ordem ambiental. Tá, então antes do Fernando Bittar ser proprietário, o senhor foi visitar? Fui visitar para examinar essas questões todas. Logo em seguida, no final de 2010, o senhor chegou aí? Eu nunca mais... Não, nunca mais. Eu praticamente não tive mais nenhuma participação a partir do momento que lavrou essa escritura. O que de quando em quando eu visitei algumas vezes, passei lá pelo sítio para poder encontrar o próprio presidente, quando ele estava lá, ligava, falava assim: Roberto, você está indo para o teu sítio? Eu estou aqui no Fernando Bittar, você não quer passar aqui para tomar uma cerveja? Ele lá passava, tomava cerveja, batia pouco. Isso a partir de que ano, o senhor sabe? Com certeza depois de 2011, com certeza. Depois que o presidente saiu da presidência. Com certeza absoluta, antes nunca. A reforma que foi feita no final de 2010, começo de 2011, o senhor teve alguma participação? Nenhuma. Não sabe? Absolutamente nenhuma. O senhor ficou nenhuma. Sabendo antes de sair na imprensa que uma parte da reforma tinha sido feita pelo senhor Bunlai, depois a Odebrecht assumiu? As informações que eu tenho... São aquelas que eu li na imprensa, porque eu, pessoalmente, não tive nenhuma mais participação alguma lá. Tá. O senhor Emir Costa e o senhor Alexandrino, que são réus também nessa ação penal, falaram, o senhor Alexandrino disse que o senhor teria ligado para ele, pedindo uma reunião, para regularizar essa obra de reforma que foi feita no final de 2010 no sítio. Nessa primeira conversa,
o senhor teria tido com o senhor Alexandrino. No segundo momento, ele teria levado o senhor Emir Costa, que era o engenheiro responsável pela reforma, no seu escritório, e que o senhor deu as orientações para o senhor Emir Costa do que precisava para regularizar. O senhor confirma que falou com o senhor Alexandrino, confirma que falou com o senhor Emir? Bom, antes de mais nada, deixa eu contextuar uma situação, pontuar uma situação. O Alexandrino, ele representa uma empresa, um grupo, e eu, enquanto advogado, sempre estive na parte adversa, sempre trabalhei contra. Contra, que eu digo, é na parte contrária. Nós tivemos pelo menos 3 embates jurídicos importantíssimos. Um deles em relação ao polo petroquímico do Rio Grande do Sul, um outro fortíssimo que foi aqui em São Paulo, em relação a Quator, a Braskem e a Petrobras. Para você ter uma ideia, excelência, tem algumas notícias, depois, se for o caso, eu posso apresentar. A Quator e a Braskem, eles não podiam nem negociar fusão por conta da decisão que nós havíamos obtido. Então, quando eu falo que eu estive trabalhando no lado contrário, não foi interesses. Contrário interesses da Odebrecht, não significava uma contrariedade simples, uma questão menor. Eram questões importantíssimas, de bastante repercussão dentro dos objetivos do próprio grupo empresarial Braskem. Por isso que eu digo que eu não me lembro exatamente, a senhora perguntou assim, você telefonou? Não me lembro, não tenho ideia disso daí, como teria acontecido, porque eu entendo que eu não teria como ligar para ele se ele era representante de um grupo da parte contrária. Então, até eticamente, pelos critérios da ordem dos advogados, eu não poderia fazer, eu teria que fazer através de um advogado. Então, não acredito, não lembro, mas também não acredito que possa eu ter feito esse contato. Então, o senhor contato. Nega ter falado com a Alexandrina sobre essa reforma? Não. E nega não, ter falado? Não. Eu estou dizendo a iniciativa. Ah, tá. A iniciativa. Em relação ao assunto, me lembro, sim, do Alexandrino ter estado no escritório. Eu acredito que ele tenha provocado essa reunião por conta disso que eu estou historiando um pouco antes. Na época ele veio conversar porque ele estava preocupado. A explicação que deu foi esta. A explicação era que ele estava preocupado porque uma empresa parceira, amiga dela, havia feito umas obras e ele tinha preocupação em relação às consequências que poderiam haver para com essa parceira. E pelo menos foi o que eu depreendi. E no meio das explicações, ou melhor, das perguntas jurídicas que eles estavam fazendo, das consequências jurídicas que eles estavam fazendo, eles disseram que a preocupação deles era exatamente sobre uma averbação de construção. Isso aí, quando eu percebi que era essa a preocupação, eu fiquei, inclusive, eu os despreocupei em relação a isso, porque há uma diferença muito grande entre um imóvel, eu acho que eles estavam habituados com imóveis urbanos, em relação aos imóveis rurais. O imóvel urbano, você tem que dar entrada na prefeitura, aprovar uma planta, depois que você aprova uma planta, a Receita Federal inscreve esta obra, você é obrigado a recolher as despesas, os impostos previdenciários, depois disso você obtém um habite, do habite você registra, porque depois você tem que, inclusive, recolher o ITBI sobre o IPTU sobre isso tudo. No imóvel urbano, no imóvel rural, não tem isto, não existe isto. Você constrói, você não fica apresentando planta para a prefeitura, como me parece que nesse caso também não houve. Em nenhum imóvel rural você apresenta uma planta. Imagina o sujeito, por exemplo, tem uma área de 100 mil hectares, apresentar planta para a construção de uma casa de colono. Quer dizer, não existe isso, entende? Então, tem que averbar essa depois. Preocupação. Não há obrigação, não tem necessidade. Como é que eu vendo? Mas é uma coisa é obrigação, outra coisa é conveniência. Se você quiser, por conveniência, para poder deixar o seu imóvel, digamos, melhor avaliado, você pode até fazer um levantamento dessas questões todas que tem no imóvel rural. E aí você também analisa pasto, analisa tudo, quer dizer, uma coisa muito grande. Nesse caso, não havia essa obrigação. A preocupação que eles estavam tendo era exatamente esta. E eu despreocupei em relação a isso. Não existe essa obrigação nesse sentido aqui.
Tá, mas aí o senhor ajudou em algum momento? Não, absolutamente não. O que eles falaram, a expressão que ele usou é o seguinte: como é que eu documento esta, essa tua atividade dele? Foi muito simples. Isso falei, mas em uma forma geral, em tese praticamente, porque eu não examinei documento nenhum. Você faz o quê? Você só pode... você tem que provar aquilo que você efetivamente executou. Naquilo que você efetivamente executou, você tem que conseguir lavrar uma nota fiscal que represente exatamente aquela, aquilo que a pessoa possa ter trabalhado em serviço ou venda de bens. É assim que a coisa funciona. Aliás, excelência, deixa eu explicar uma coisa para a senhora. Esse assunto em nível de escritório, para mim, naquele momento, era de só menos importância, quer dizer, era uma coisa tão... Mas quando o senhor Alexandrino foi falar com o senhor sabia que era obra feita a pedido de Dona Marisa, no interesse do seu presidente? Não, não, não chegou a dizer absolutamente... Na propriedade que estava no nome do senhor. O que ele chegou, ele já veio trazendo essa preocupação em relação, eu me lembro que ele usava sempre essa expressão, a empresa parceira. A preocupação dele era com a empresa parceira. Tá, então ele... fez uma, foi conversar com o senhor por qualquer assunto e fez uma consultoria jurídica. Fez uma consulta jurídica porque ele imaginava que na obrigação de averbar, eu como advogado do Fernando, e por eu ter providenciado toda a documentação e no caso ter acesso à matrícula, eu que deveria tomar essa providência. E eu falei que não havia nessa necessidade. Mas então o senhor sabia que era na propriedade do senhor Fernando? Eu sabia que era na propriedade do Fernando, sabia, com certeza. Mas que era para a pedido da senhora Marisa? Não, não. Eu, a única coisa que eu sei era que era a propriedade do Fernando. Tá. O tempo do Fernando. Aliás, se é uma pessoa que tem certeza de que a propriedade era do Fernando, fui eu. O tempo todo, porque fui eu quem o assessorei na aquisição. Então eu tenho a mais absoluta e estou seguro de que a propriedade era do Fernando. Tá. Aí o senhor confirma que falou sobre isso sem saber que era o interessado, seria a Dona Marisa, o senhor ex-presidente, com o senhor Alexandrino. O senhor Emir Costa estava junto? Antes de mais nada, eu nunca disse interesse do presidente. Sem saber. Bom, eu falei que não, o senhor falou tinha, que não sabia. Não, não tinha. Isso que eu falei. Perfeitamente. O senhor fez isso. Ele estava sem com saber. Uma pessoa que depois eu soube, era esse Emir. Eu não lembrava mais dele. E se ele passar na minha frente, eu não vou lembrá-lo. Eu pouco falei com ele. Na verdade, a conversa foi com o Alexandrino e ele praticamente ficou ao lado fazendo uma outra pergunta. Mas o senhor deu orientação para fazer um contrato de prestação de serviço com o senhor Carlos do Prado para emitir uma nota fiscal? Fiscal, excelência, em nome do senhor Fernando Bittar. Excelência, eu sou advogado. Uhum. Eu nunca pediria para um engenheiro fazer um contrato. Quer dizer, não tem sentido. Não, o engenheiro disse que o senhor fez o contrato e ele foi, pegou a assinatura. Não, eu não fiz contrato. Não fez contrato. Não fiz contrato absolutamente nenhum, nada disso. E orientou que fosse emitida uma nota fiscal? Eu não. A única questão em tese que eu havia respondido foi que, porque me foi perguntado, para documentar um serviço, como é que você faz? Você... tem que ter, primeiro, a existência do serviço. E aí você pode lastrear no serviço provadamente efetivado uma nota fiscal. Isso ele me perguntou, foi dito. Talvez por causa daquilo que eu havia dito, que ele tinha preocupação com os aspectos da empresa parceira, talvez consequências fiscais, alguma coisa dessa, que também não chegou a verbalizar, eu também não perguntei. Aliás, foi um contato não tão longo, foi meio rápido até. Tá. E o senhor Emir Costa diz que voltou posteriormente ao seu escritório e que deixou com o senhor contrato assinado, nota fiscal de prestação de serviço e as notas que ele tinha de aquisição de mercadorias para essa reforma. O senhor Emir voltou ao seu escritório, entregou ao senhor, alguém do seu escritório, esses documentos? Não tenho lembrança absolutamente nenhuma, até porque se ele disse que devolveu, entregar, eu não costumo sair do meu gabinete para receber documento lá fora, em absoluto. Nós temos funcionários e assistentes para fazer esse papel. Então, eu não me lembro absolutamente de que ele possa ter feito isso, e com certeza absoluta não recolhi material nenhum, não passou pelas minhas mãos notas fiscais, essas coisas, não tenho lembrança de absolutamente nada disso. O senhor Emir Costa ainda fala que algumas dessas notas que ele teria passado para o senhor foram encontradas na busca e apreensão no apartamento de São Bernardo do Campo do ex-presidente.
O senhor, então, não passou nenhum com documento certeza, que o senhor é ex-presidente? Com certeza não. E ao que me parece, por aquilo que eu tenho lido ao longo desse tempo todo, essas pessoas todas tinham mais acesso ao ex-presidente do que eu mesmo. Essas pessoas conta... que o senhor diz é quem? Alexandrino? O Alexandrino, pelo menos que ele tem dito que ele tinha mais acesso do que eu. Então, eu nunca levei absolutamente documento nenhum desse ao ex-presidente, com certeza absoluta. Com certeza absoluta. Daí porque, inclusive... Eu duvido que tenha sido entregue nas minhas mãos, com certeza não foi entregue nas minhas mãos, duvido que tenha sido entregue lá, mas eu não posso fazer uma informação porque, sei lá, eu... Que... Então o senhor não sabe nada sobre essa nota nada, fiscal? Nada, nada, nada. Nota fiscal, com certeza que... absoluta, não tive com elas nas minhas mãos e com certeza não entreguei ao presidente absolutamente nada. O senhor Carlos do Prado, o senhor sabe quem é ou o senhor... Soube quem é, fora da... soube, me deu a informação de que essa era a empresa... Essa era a empresa... O terceiro. A parceira deles, que eles estavam preocupados com a situação dessa empresa. Era isso. Mas o senhor chegou a saber quem era Carlos não, Dourado? Não, não. Só a nota fiscal o senhor não viu? Não, também não. Não passou por pelas minhas nem mãos. Nem orientou nada nem orientei absolutamente nada, especificamente nada a respeito disso. O senhor soube que estava sendo reformado o sítio... seguindo as orientações da dona Marisa? Não, absolutamente nada. Não soube, naquela nada, época o senhor nada, não soube nada, de nada. A única coisa que eu sei é aquilo que o próprio Fernando sempre me disse, que ele estava executando obras no sítio. Tá. Isso eu sei que ele estava executando obras no sítio. Foi encontrado também na casa do ex-presidente, na busca e apreensão, uma escritura em que constava que o Lula compraria por R$800 mil a propriedade do Fernando Bittar. Eu anotei aqui 7/12, pode ser que eu tenha errado. Não sei se o senhor participou da redação, da criação dessa escritura de venda do Fernando Bittar para o senhor ex-presidente. Na verdade, era uma minuta. Uma minuta de escritura, não se realizou. Em algum momento, alguém deve ter solicitado que providenciasse ou estavam em negociações para isso, porque, evidentemente, como advogado, não sou eu quem negocio, não sou corretor de imóveis, então eu não negocio de um lado e de outro. Isso aqui, com certeza, em algum momento me foi solicitado, eu encaminhei para o cartório para que ele fizesse a minuta e essa negociação, como não foi assinado, com certeza absoluta, é uma negociação que não foi... Não foi em frente, não, mas não, o senhor lembra dos detalhes nesse momento? Não, não me lembro. O senhor não participou de nenhuma negociação? Não, o senhor só pediu negociação a elaboração não, só apenas pediram essa negociação. Lembra de ter feito contrato, compromisso com a venda? Não, nada. Só foi solicitado isso, como esses documentos todos já constavam no banco de dados do cartório, ficaria fácil ele fazer uma minuta dessa escritura. E o valor que constava lá, também, o senhor também não sabe por que chegaram a 800 também mil. Não tenho a mínima ideia. Sabe se na época também tinha sido feita a escritura da parte do Jonas? Porque o senhor falou que os dois imóveis não teria dificuldade de ser vendido separadamente. Sim. Dessa escritura que foi encontrada na casa do ex-presidente, só tem a da parte do não Fernando me lembro. Bittar. Esse não detalhe, tem da parte do Esse detalhe do Jonas. Eu não me lembro, excelência. Com não certeza lembra? Eu não me lembro desse detalhe. Tá. Veja, como advogado, eu volto a repetir, como advogado, o que ocorre? Você trabalha aquilo que o cliente lhe pede. Você executa aquilo que o cliente pede. Se me foi pedido para fazer dessa forma, foi dessa forma que eu encaminhei. Tá. O senhor não lembra dos detalhes? Não, não, não. A razão, a motivação. Tá. Porque também não cabe a mim, enquanto advogado, ficar perquirindo para o cliente o porquê que ele está se interessando por um imóvel, ou por um pedaço, por uma... Não é isso comigo. Tá. E a escritura que foi encontrada no tabelionato de 2016, que teria sido redigida em 2016, daí das duas partes, das dois registros imobiliários, um por 1.049.000 e outro por 662. O senhor se recorda desse novo pedido de escritura? Sim, com certeza, mais à frente, o cliente me solicitou que fizesse, no caso, o Fernando. Fernando que te solicitou as duas vezes. Deve ter sido ele que solicitou, porque foi realizado, é porque alguém solicitou. Eu não iria imaginar isso na minha cabeça, mandar fazer. Se eu fiz, é porque alguém me pediu que fizesse, e os dados, as formas, as negociações, essa questão de parte inteira ou não, isso aí é porque alguém deu esse tipo de orientação e foi feito dessa forma. Tá, pedi só um tempinho. É minuta também, excelência. É minuta também. Também. Só interromper ali. Perfeito. Que a gente precisa começar um novo vídeo.